Olá, muito bom dia, bem-vindos a um Quem Sabe Mais, o seu espaço de perguntas e respostas diário, aqui em Alexandre e Companhia. A questão de hoje é a seguinte: qual é a principal aplicação do mineral alexandrite? Será que é nas baterias? Será que é nos travões? Será que é no laser? Ou será que é no cimento? Responda, participe e, além do mais, habilite-se a ganhar um almoço ou jantar no restaurante Pedra Azul. Ou então uma ressonância quântica magnética na clínica, seja saudável, participe, conte consigo. A resposta correta é laser. A alexandrite é um mineral muito raro e valioso, que à luz natural assume uma cor verde-oliva, mas à luz incandescente assume um tom vermelho. Esta pedra preciosa foi primeiramente encontrada por um explorador sueco nos Montes Urais, na Rússia, a quando do 12º aniversário do futuro czar Alexandre II, daí o seu nome alexandrite. Além do mais, esta pedra foi escolhida para ser a pedra representativa da Rússia, uma vez que assume estas duas cores, quer o verde-oliva, quer o vermelho, que eram as cores do exército do czar. Muito obrigada por terem participado. Conto convosco novamente amanhã para um Quem Sabe Mais. Saibam mais, desafie-se e aprenda sempre mais. Até amanhã. A saúde é o maior bem que temos na vida. Em Sobrosa Paredes existe um espaço a pensar na sua saúde. Seja saudável. Consultas de medicina natural, ressonância quântica magnética, nutrição específica, suplementos alimentares, hidrodetox, todo tipo de massagens. Sauna individual, aromaterapia, reflexologia, estimulação capilar, solário, manicure, consultas de psicologia, workshops, entre outros serviços. Seja saudável, com lojas na Rua dos Gentios, em Sobrosa Paredes, no Centro Comercial Ariane, em Pedrouços, no edifício Santa Luzia, em Amarante e na Praceta Vista Alegre, em Vizela. Telefone 91 916 8825. Restaurante Pedra Azul, com diárias económicas de segunda a sexta-feira. Pratos variados e serviço à lista. Ao fim de semana, aos sábados, temos cozida à portuguesa. E aos domingos, cabrito assado, bacalhau à braga, vitela à lafões, leitão assado, costeletão com batata a murro, posta à mirandesa, lombo assado, filetes, bifão, bife à casa e bife gratinado. Todos os dias temos as deliciosas francesinhas especiais com oferta de pires de camarão, pregos em prato, pregos em pão, fevras grelhadas, omeletes e serviço de snack bar. Faça uma visita ao restaurante Pedra Azul em Fanzeres Gondomar, na rua 25 de Abril, com o telefone 22 480 0480.